noite. A seleção portuguesa de futebol foi eliminada na primeira fase dos Jogos Olímpicos. Portugal perdeu com a Costa Rica por 4-2, num jogo em que a indisciplina dos jogadores portugueses voltou a estar em evidência. A derrota tirou os portugueses para o último lugar do grupo. No jogo do tudo ou nada, Portugal entrou com vontade de marcar cedo. Aos 6 minutos, Dani esteve muito perto de acertar na baliza da Costa Rica. A equipa da casa respondeu no minuto seguinte com um livre fortíssimo, que Moreira defendeu com dificuldade. No início de jogo animado, Carlos Martins também tentou a sorte de longa distância. Portugal foi a equipa claramente mais ofensiva, mas com problemas na conclusão, como comprova este remate de Hugo Almeida. Sete minutos depois, o avançado redimiu-se. Na melhor jogada do primeiro tempo, Mário Sérgio combinou com Dani, que serviu na perfeição Hugo Almeida. Portugal vencia por 1-0 e ficava perto dos quartos de final. Bem colocado, o Almeida não teve dificuldade em marcar. No último minuto, uma jogada que deixa muitas dúvidas. João Paulo, que não parece tocar no adversário, viu o segundo cartão amarelo. Portugal ficou reduzido a 10 elementos para o segundo tempo. A Costa Rica apareceu moralizada e aos 50 minutos chegou mesmo ao golo. Villa-Lobos, com muita facilidade, a marcar no coração da área portuguesa. A defesa portuguesa começava a mostrar preocupantes sinais de desconcentração. Aos 53 minutos, de forma soberba, Jorge Ribeiro recolocou Portugal em vantagem. Mas os portugueses fizeram a festa demasiado cedo. Fantástica a execução de Jorge Ribeiro. A segunda parte foi espetacular. Aos 65 minutos, a Costa Rica acertou no poste da baliza de Moreira. Foi o aviso para o que aconteceu 2 minutos depois. Numa jogada tremendamente confusa, a Costa Rica teve a felicidade de ver Fernando Meira fazer um autogolo, que deu novo empate. A equipa centro-americana com muita felicidade, excelente jogada, mas depois o ponta-de-lança foi Fernando Meira. 3 minutos depois, o descalabro total da equipa portuguesa. Sabório fez o 3-2 para a Costa Rica. Numa jogada em que, mais uma vez, a defesa portuguesa não existiu. Era o naufrágio total da equipa de José Romão na ilha de Creta. A humilhação de Portugal podia ter sido bem maior. A 15 minutos do final, Hernández fez a bola estourar no poste da baliza de Moreira. Foi a segunda bola ao poste da seleção da Costa Rica. O Viana ainda saiu do banco de suplentes para tentar a sorte longe, mas sem pontaria. Portugal sofreu 9 golos em 3 jogos. Este foi o último da aventura olímpica em Atenas. Golo de Brenes a fazer o 4-2 para a Costa Rica, num resultado surpreendente face a uma equipa muito pouco cotada no futebol mundial. Ricardo Costa teve uma entrada duríssima sobre um adversário, tornando ainda mais humilhante a participação portuguesa nos Jogos Olímpicos. Mal no plano esportivo e péssimos no plano disciplinar. Foi assim que estiveram os jovens portugueses. O Viana ainda foi expulso sem se perceber muito bem porquê. As derrotas por 4-2 com Iraque e Costa Rica são motivos para o futebol português refletir. Jogadores, técnicos e dirigentes. Portugal acabou a participação nos Jogos Olímpicos como começou, com uma exibição e um resultado muito aquém do esperado. No final do jogo, o jornalista Alexandre Albuquerque ouviu as explicações do selecionador José Romão. José Romão, porquê tão má participação? 2 derrotas por 4-2, marcámos 6 golos, sofremos 9, jogadores de grande qualidade e depois a eliminação na primeira fase. Bom, aquilo que temos a dizer é coisas simples e que toda a gente perceba. De facto, nós estamos felizes com a participação de Portugal nestas Olimpíadas. Nós trazíamos outro sonho, mas existem condições objetivas relativamente a 2 jogos que nos podem, que nós podemos analisar e hoje... Expulsões, 2 jogos... E hoje,
E hoje podemos falar de um jogo, e relativamente a este jogo e ao grande balanço depois, se me permite, nós iremos fazê-lo com o devido cuidado e no fundo, aprofundando todas as questões. Mas hoje primeira parte, tudo controlado. Parece-me que Portugal entrou para ganhar, estava a realizar um bom jogo, o adversário tinha grandes dificuldades, mas como deve compreender depois, a expulsão de João Paulo altera substancialmente a história do jogo. Mas mesmo assim, eu quero referir que a equipa nacional teve caráter, mesmo com